cidade onde a gente mora parece um pouquinho com a casa da gente. É onde a gente se reconhece, onde a vida acontece tão intensamente. Por ela a gente tem amor, a gente tem carinho, tem compreensão. Mas sabe a hora de arrumar, por tudo no lugar, lhe dar mais atenção. A cidade onde a gente mora pode melhorar, pode ser diferente. Mas esse jeito é a gente que dá, em primeiro lugar, tem que estar mais presente. Xalita, prefeito, o nosso sonho não pode parar. Xalita, prefeito, é São Paulo em primeiro lugar. Xalita, prefeito, o nosso sonho não pode parar. Xalita, prefeito, é São Paulo em primeiro lugar. É escritor e professor, é deputado e foi também vereador. Um cara competente e experiente, que pra educação sempre deu valor. O São Paulo, ele tem amor, e por sua gente o verdadeiro sentimento. Ele é assim, ele tem palavra, e cumpre com seu juramento. Ele é o cara pra unir São Paulo, Xalita é São Paulo 100%. Xalita, prefeito, o nosso sonho não pode parar. Xalita, prefeito, é São Paulo em primeiro lugar. Xalita, prefeito, o nosso sonho não pode parar. Xalita, prefeito, é São Paulo em primeiro lugar. Em primeiro lugar, em primeiro lugar.